Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Já dá para ouvir a torcida cantando no estádio do Bayern de Munique. Die Roten, como eles dizem aqui, os colorados da Alemanha. E o jogo já começou. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Se o cara chama Miller, é alemão e está dentro da área, sai da frente que vai fazer gol. E se esse cara joga dentro da área na ponta direita, na ponta esquerda, mais ainda. Bateu pro gol! A bola não entrou por pouco. Lugar de perder a bola. Coman tentou o passe. Sané. Sul. Willem. Metida de bola ali pro companheiro. Coman. Boateng, Tolisso. O Bayern de Munique trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo, muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar um jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. Não é aquele balão para frente, aquele pumba meu boi desenfreado, balão, uma quermesse de futebol. Eu gosto de futebol assim, bem jogado, com a bola bem trabalhada. Ele tem espaço para a jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Sul procurou alguém ali na frente. Bola enfiada entre a marcação. Coman ficou com a bola na tentativa da enfiada. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Goretzka. Posse de bola não falta. O que está faltando é chance de marcar. Desarmou o adversário e saiu com ela. Lewandowski. Miller. Coman. Lançamento por... Olha a bomba! Entrou! É gol! Outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E o time sai na frente, 1 a 0. Já tem a vantagem. Vem a batida! Gol! Ele chamou para dança, que beleza, ajeitou e fez um lindo gol. Futebol é coletivo, mas muitas vezes é o talento individual que faz toda a diferença. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Abriu o jogo pela ponta. Agora é com Sané. E ele perdeu o domínio da bola. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Será que sai uma jogada ensaiada agora? Lewandowski. Davis. Jogou na frente para ver o que dá. Recebe Miller. Tolisso. Cortou com a pontinha da chuteira. Kimmich. Goretzka. Sané.
Vai tentar chegar da linha de fundo. Coman. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O Bayern de Munique está sofrendo a batida. Coman. E eles ligaram o contra-ataque. Vem o passe. Abriu ali pela direita. Coman. Coman. Kimmich. A metida de bola para frente. Lewandowski. A metida de bola. Davis. Coman. Quem tem a bola não leva gol, mas se não ataca, também não faz. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lewandowski. Fim do primeiro tempo. Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. Ter esse toque, essa bola para buscar de pé. Os dois times vão para os vestiários depois de um primeiro tempo com um gol para cada lado. A partida está bastante interessante até agora. Bola em jogo. Começou o segundo tempo. O Bayern de Munique dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer. Chutou! Acertou na trave! Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Goretzka. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Procurou alguém ali na frente. Lançamento. Chutou! Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Lá vem a batida! Limpou a área ali atrás. Sul. Bola enfiada entre a marcação. Sul. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Saltou e tocou de cabeça. Defendeu bem o goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. O Bayern de Munique fica ali tocando a bola pra lá, a bola pra cá e não assusta ninguém. Lewandowski. Ih, rapaz, agora complicou pra eles.
Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Chegou na hora certa. Tolisso. Vem o passe. Apareceu bem na hora. Lá vem o contra-ataque. Tentou o passe. A metida de bola. Chegou e cortou. Bola enfiada entre a marcação. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-golpe. É um caminho rápido, direto ao objetivo, direto ao ponto. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Neuer defende sem problemas. Coman. Coman. Preparou. Recebe Miller. Davis. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Uma marcação tão forte como essa exige muito condicionamento físico e inteligência tática dos jogadores. Não sei se eles vão aguentar isso até o final da partida, não. Lançamento por entre a defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Kimmich roubou a bola na hora certa. Coman. Vem com tudo pela direita. Vem o passe. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. Meteu um bico nela, lá pra frente. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Boateng. O empate teme em permanecer no placar. É, Milton, parece que hoje a torcida só vai poder comemorar quando acabar o jogo. E o juiz marca falta. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Chegou bem, recuperou a bola. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Vem a batida! É, ele chegou cometendo a falta. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. Fechou os olhos e mandou uma bomba, mas errou. A
Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Fernandes. Goretzka. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. Bateu pro gol! O time conseguiu o contra-ataque. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Ninguém ganhou, mas o jogo foi de alto nível, muito bem disputado. Eu acho que o empate, apesar dos esforços, foi muito bem resolvido. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é ruim. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betin pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.